nos prive o lazer de matar por prazer. Até porque se atirarem a moeda, ainda corremos o risco de ver o dog style que essas duas putas sabem fazer. And what's next? And what's next? Calma, calma, puto. É assim, da próxima vez que te derem taco, por favor, investe no swag. Por favor, essa tua gola está mais gasta que uma flor. E tu, Epachos, invista em ti. Camiseta de rapper, calça de engenheiro, sapato da igreja. Decide-te. Esses sapatos são do Dillon Jeans. Let's go, let's go. Eu vi as tuas publicações no Facebook. No stress, Black. Notei que não tens medo de qualquer acidente neste duplo impacto, porque as tuas bochechas são grandes o suficiente para te servirem de airbags. E eles cometeram grande mistake. Às vezes pensam que estão... Silêncio. E eles cometeram um grande mistake. Talvez pensam que estão no Big Brother. Também porque isso tinha que ser nós contra eles dois e mais 10. Aí sim é que esta batalha estaria equilibrada. A propósito, quando o Alan me ligou para vir a bater, eu disse, nah, bro, eu não estou preparado. Então, o que é que estás aqui a fazer? Quando me disse o nome dos oponentes, eu disse, vamos assim mesmo, despreparados. Apenas 10 segundos, Kadabra foi chocado, já ficou chocado e fugiu. Tu apenas um ovo, que nem sequer foi chocado, estás armado e ousado. Ei, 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 calma, calma. O puto continua aqui. É só, é só, é só. Então, acho melhor. Let's go, let's go. Ei, ainda está aqui? Eu ainda estou aí. Desculpa, epa, acho melhor saltar de vez em quando. Até para conseguirmos te ver e não achar que estás a ser dispensado. Mas era importante antes deixarmos um aviso. Esse povo não é puro e já está cansado de viagens. Então nos povos dos dois apontamentos decorados, TPC significa trabalho para casa e não para o Beer Garden. Não seja idiota! Nós só dizemos que venceste o Tanaizi porque somos patriotas. Vai ser com muita sorte se por acaso conseguirem voltar. Niggas tão offs que até as vossas mães tentaram vos devolver para depois vos abortar. Será que a mão não desabara? Ah, eu achei ela fraca, né? Yeah, mas já é Pacho e Kadabra. Pode continuar. Dialar que com o soberano, cuja dignidade normalmente abrange territórios de maior extensão designados de império. Ah, esse não está a entender. Edson, estão a dizer que não és rei. E tu és um ser que ostenta a atração física, estética e sentimental por outro ser do mesmo gênero. Ah, esse também não está a entender. Bro, estão a dizer que és gay. Let's bring it back, bro. Let's bring it back. Tu não tens o segundo maior patamar nobialárquico soberano, cuja dignidade normalmente abrange territórios de maior extensão designados de império. Esse não está a entender. Bro, estão a dizer que não és rei. E tu és um ser que ostenta atração física, estética e sentimental por outro ser do mesmo gênero. Ah, esse também não está a entender, mano. Bro, estão a dizer que és gay. Let's go! Ei! Olha o problema! Deixa-nos reparo, bro! Deixa-nos reparo! Escuta, Roberto! Não que eu me gabe, mas tua dama sabe que eu sou um trafulha quente! E tem graça, mas ele até acha que essa mora de amores por ti um dia desses! Concordas ou queres que o Nelson Mandela chupar minha pizza na tua frente?
faça atingir orgasmo. Ponto que? Pus esses putos nos cus. Soberano, ou em suma, meu lugar ninguém ocupa. Ei, ei, coração. São Chaco ou Bzum? Tempo esgotado. Tempo esgotado. Agora os 3 minutos com o primeiro véu. Eu quero ver muito barulho com 16 cenas e com o truco logo. Primeiro véu. Agora é a vez do cadáver MC, a Pai Just One. Yo, time. Até ontem, vocês tinham a chance de não aceitar nos fazer frente e automaticamente escapar do exílio. Mas o vosso maior erro foi aceitar as propostas de Duas e Wallen, de que além de Iro, Nicotina e os demais, eles também seriam os ghostwriters que poderiam vos dar auxílio. Mesmo mercenários ter recusado certas propostas e pouco lhes importa se as contas são bem pagas. A partir de hoje vocês serão chamados MCs egípcios, porque antes de verem o vosso sacrifício, primeiro terão de suportar as pragas. Sergito, somos MCs com ideias extremamente diferentes disso não há nenhuma contestação. A única coisa que em relação a mim leva as vantagens é que graças ao aeropódromo tiveste a oportunidade de subir avião. Epátios, não te enganes, não te enganes, porque senão seria obrigado a revelar algo que fará toda a gente sorrir até que se acabe a saliva. O quê? É que da vez em que fomos para Angola, o 16 Chito foi como bagagem. Apenas eu, Nicotina e Daraguai é que fomos da classe executiva. Quanto a ti, Trovoada, como é que te atreves a desafiar esses dois monstros que em poucos segundos darão cabo do teu corpo? Vai com calma, cadabra, não se esqueça que esse puto bebe conosco. Empate-se! Caralho! Mostra mais trabalho e para de agir como se fosse um acólito. Se queres que eu permaneça no palco contigo e a batalha prossiga, deixa esse comportamento de labiba e mostra essas putas o teu lado mais diabólico. Miúdo, tens mentido para muitos que és licenciado e achas que ninguém te topa. Enquanto abandonaste o primeiro semestre do segundo ano de sociologia por causa das caudas que trazias no primeiro ano e decidiste ir ser prostituta da infantaria na tropa. Fez de tudo para que com sucesso conseguisses passar no exame da admissão. Para tua informação, o teu explicador Danúbio é meu amigo e me revelou que teve que comer a fruta proibida dela para te dar explicação. Tu e este asno debilitado escolheram um péssimo momento para querer criar guerra. E saibam que nós não vamos vos dar espaço porque vocês não sabem fazer o uso e aproveitamento de terra. Martelo, sopro e pesadelo, aos poucos sentirás a tua cabeça sendo perfurada. Com socos e cutelos, loucos cotovelos, farão com que a tua alma fuja sem se despedir, sem saber para onde ir, porque as portas do paraíso e do inferno serão fechadas. E não terás onde ir, porque as chaves estão comigo e eu não quero te entregar. A única forma da minha raiva passar é arrebentando os teus dois colhões e por cima do teu cadáver pular. Sim. Mandar a Suraya e o Sugaya a sugarem todo o teu sangue e com elas as paredes do Beer Garden grafitar. Sim. E se porventura cometer suicídio antes disso, eu falarei com os peritos em criminologia para que possam me incriminar. Bem-vindo ao ultimato e o último ato de bondade que terei contigo será te enterar. É verdade que o trovoado é feio, mas cheio de acegito, com essa cara tu já estás a exagerar. Os teus lábios são tão obtusos que necessitas de um compasso até na hora de beijar. A tua cara é tão feia que quando olhas para o céu, Deus manda um anjo te apedrejar. A tua mãe é tão gorda que quando vai à praia, as baleias saem para acasalar. A bucha da tua sister é tão profunda que o oceano Pacífico e Atlântico dentro dela também podem afundar. Vamos lá! Olha-te nos matar nessa batalha, para nós dois já não será suficiente. Yo, esgotou o time, esgotou o time. Minutos. Yo, tu não és esperto, falaste da tropa, tens razão, lá nunca vão incorporar um gajo com massa óssea e um gajo com meio metro.
Autópsia contigo em público. Extrai os teus órgãos em pleno velório. Quem tu achas que fornece testículos a Honório? Situações, trouxeste cadabra que não entende nada de operações. Matemáticas, e eu trouxe o 16 que projeta operações táticas. E algo me veio à cabeça já que estamos nessas citações. Vou testar o meu bisturi em vocês e vão parar no hospital em macas. Então de qualquer forma teremos operações. E quem te mentiu que podias ser músico? Só te atrasou a vida. Autêntico trouxa. Lançaste um lixo de música que fala do teu lixo de vida, mas que depois virou objeto de estudo na Faculdade de Geologia em Minas. Rocha. E tu, com essas tuas dicas de protons, neutrons, gás nobre... Sim, mas qual gás nobre? Se tem duas licenciaturas, dois empregos e mesmo assim é um gás pobre. Ah, epa, tchô! Quando olho pra ti, eu só vejo doenças. Diarreia, gonorreia. Ah, epa, tchô! Nunca vi um gay com ideias mais astutas que tu. Sonhas tanto em ser uma bicha gostosa que foste capaz de invadir ritos de iniciação feminina só pra ver se te montavam matunas no cu. Ah, epa, tchô! Ah, epa, tchô! Para de se iludir! As pessoas só gostam de te ouvir, porque tu és tipo cabeçudo, teu sotaque lhes faz rir. Ah, epa, Joe! São tantos epa, Joe, epa, Joe, que até te demos o AKA de epa, Joe, mas como vês lá do centro, só consegues pronunciar epa, Joe. Vocês não estão seguros, mas se quiserem ficar aqui, no stress. Serão bombardeados em 360 graus e vão descobrir que Deus vos removeu todos os anjos da guarda. Vos deixando apenas com um segurança da G4S. Atrevem-se a vir aqui sem coletes balísticos. Vão acabar em estado crítico. Nós com processos criminais. E vocês com processos clínicos. Somos invictos, místicos. Míticos. Profetas. Lípidos. Moram com estrofes de dois versos. Místicos. Vocês com processos clínicos. Somos invictos, místicos. Míticos. Profetas. Lípidos. Morem com estrofes de dois versos. Místicos. Espírito. Esse é o espírito. Eu assassino os dois. Eu assassino os dois. Cíclicos. Assassinos cruz. Pare só urânio. Mercúrio e outros químicos. Da próxima seja mais expressivo. Tu e tu menos mímico. Seus filhos de um pai que vos negou a paternidade. Vander artístico. Jurássico. É trágico o vosso destino, nós somos bárbaros. Sabes por que eu aceitei esse duplo impacto, bro? Não, diz-me. Simples. What? Não queria ter trabalho. Com uma bala, de uma só vez eu mato dois pássaros. E é engraçado, com uma bala também resolve esse assunto. Como? Disparo um na cabeça, pum, e o outro morre de susto. Construtor de campas. Faz sentido uma vez que não vieste sozinho. Nas aldeias de Zambésia, cada qual constrói a sua própria casa com a ajuda do vizinho. Me confrontar é o mesmo que entrar no luz e tentar encontrar uma virgem. Eu não aceitava me enfrentar a mim mesmo, mesmo se me insistissem. Porém, e dizem que ele era um dos melhores da Mos Battle. É claro que eles fingem. Rest in peace às vítimas do Itai. Mas Deus se arrependeu de ter-te feito, mandou os ciclones para o centro e norte do país com a intenção de extinguir as tuas origens. Time, temos cuidado. Segundo round tá quente. Segundo round tá quente. Yo! Let's go!
Fizemos uma reunião, eu e o resto das pessoas do planeta Terra, eu fui a pessoa escolhida para te passar uma mensagem. Que se o ser humano foi feito à semelhança de Deus, então os teus pais terão que ser multados por mau uso dessa imagem. Olha, se não fosse pelo Alan no Duas Caras, agora mesmo eu arrebentava a tua cabeça com um martelo e com um tijolo. De seguida te encaixava num caixote de chumbo para que tua feiura não intoxique mais o sono. Porque até os motoristas e cobradores estão cientes que a tua fraqueza localiza-se na cara, meu rapaz. Tanto que da última vez que subiste um chapa, eles advertiram-te que o pneu subsale... Deixa eu ligar, rapaz. O público pode estar aqui à frente a mandar o voo, mas assim cenas é minha puta, vou pinar esse cu. Porque até os motoristas e cobradores estão cientes de que a tua maior fraqueza localiza-se na cara, meu rapaz. Tanto que da última vez em que subiste um chapa, eles advertiram-te que o pneu subsalente fica lá atrás. Só falares de licenciatura, eu vou te dizer que assumo que não há sumo sem água, mas há água sem sumo. Tanto que quando a fama acaba, um MC Roger te lembra de não ter sido um bom aluno. Pessoas iguais a ti, preocupadas em ser vistas como importantes na nossa sociedade, são várias. Rap é escola. A maior prova disso sou eu, a Zagaia, Hernan Slim e Vete Dama do Bling. Você, Duas Caras, Alan e o Trovoada, já deviam saber como bom rapper. Também devo ostentar boas habilitações literárias. Desviado. Tu sempre serás o 16º melhor gladiador de Moz e nunca number one, pois ninguém deixa de acreditar na existência do sol mesmo quando o céu está nublado. Levas muito tempo para mandar golpes enquanto surpreendo com minha contundência e letalidade das minhas barras que causam furacão. Tu não ofereces nenhuma resistência e mesmo se oferecesses a mim não afetaria, porque a gravidade do choque elétrico depende muito mais do valor da corrente elétrica e da duração. Todos de Singatela sabem que sempre que viajas a tua dama fica a ser comida por qualquer homem. E mesmo sendo feia, ela só é adorada porque a Impala atualmente poucos consomem. Comediante, um gajo inclina o Trovoada e comediante de ti a ponto de revelares o teu lado feminino e pedires para ser o próximo. Saiba que neste mundo de batalhas tu só és visto como uma pessoa valentina porque eu sou usófono. Depois da batalha com nicotina, muitos alegaram que tu és o rei, mas eu duvidei porque não estás capacitado para ocupar esse posto. Pois na tua primeira chance de brilhar, esqueceste que és fedelho, bifaste os mais velhos e consequentemente perdeste todo o foco. Hoje és mais um infantil, um parvo sem skill, nem tu mesmo percebes as cenas que tu dizes. A arrogância ocupou um terreno tão grande na tua mente que atualmente ela está a fazer fronteira com mais de 6 países. Tendo em conta essa frustração, cheguei à conclusão que tu deves ser o jovem mais frustrado do teu bairro. A tua cabeça é tão enorme que da boca para a orelha muda-se de fuso e horário. Até os motoristas sabem que não é importante te entregar uma carta de condução, porque quando estás ao volante, a única coisa que acelera é o teu próprio coração. Portanto, matafaca, a lutar contra o cadáver, tu não estás capacitado e nem estás em posição. Só porque ouviste que tem ferro no feijão, roubaste 50 sacos para mandar fazer portão. Perante esta biblioteca do rap, nem o teu maior hero livraria-te das garras deste vilão. MC Matilde Conjo, faça o que fizeres, daqui só sairás carregado dentro de um caixão. Ok, time. Ok. Yo. Sejam todos bem-vindos ao terceiro round. Isso puto. Avante. Agora qual é, Sara? É que até a puta mais tesa no terceiro round ia precisar de lubrificante. E da forma que estamos a vos massacrar e destruir as vossas carreiras, vão pensar... Ei, calma. Que carreiras? Ah, ok. Ok, tem razão. Deixa eu retificar. Da forma que estamos a vos massacrar e destruir, vão pensar que é magia. Mas ok, 2 contra 1,5.
Isto é batalha ou câmbio do dia? Aí eu trouxe. De certeza que disseram que nós teríamos sérios adversários. Claro, claro. Então o que é que tu lhes disseste para lhes convencer do contrário? Nada. O que é que tu achaste da batalha deste com Salomão? Ah, nada. E disto aqui com o paizão? Nada. Em 2015 eu lancei bater para doer, que até hoje bate para doer com força. E eu lancei 21 de março que continua a dar coça. E essas duas merdas? Nada. Ok, bro, mas bem. Você sabe fazer o quê? Ei, calma. Esse é ajudante deste. Ok, então este aqui. Ok, tá bom. Ajudante deste. Ok. Então este sabe fazer o quê? Nada. Foste uma gravidez indesejada e pelo que consta nos registros, o parto foi numa barraca. E andavas todo cagado porque nem se importavam em te comprar uma fralda. E a paternidade? Até hoje estão a discutir os vizinhos. Sinceramente, cadabra, a tua vida é mesmo um improviso. Domesticar o maltês do que enfrentar o paizão. Vão dizer que o público influenciou para a vossa derrocada neste combate de hoje. Mas não é nossa culpa se as cinco pessoas que rendem com as vossas palhaçadas não saem de noite. Chopela, chopela contra comboio dos duros. Tu pensa que é muito inteligente? O outro nem sabe que é muito puro. Não discutiram quando estavam a preparar as vossas batalhas. Não foi cena fácil, né? Está provado cientificamente que os opostos se atraem. O exemplo disso é que tu cresces com duas licenciaturas e mesmo assim decidiste juntar-te com um gajo que nem sequer sétima classe tem. Não, quinta classe. Largaste a escola sem confiar nada. Desculpa, mas descobri que preferes improvisar porque pegar caneta te assusta. Vieste a Maputo com o sonho de ocupar o meu trono. Pensas tanto em mim que nem sequer consegues notar que tua dama só entrega os molhos. Agora diz, o que mais ocupa a tua cabeça? Meu nome ou teus cornos? Gê! Merda de música que vocês fazem! Ainda vem pra aqui se armarem machos. Quando o Messias Maricoa se levantou da pia onde estava sentado, ele ficou espantado ao ver um flash com vossas músicas a ir por água abaixo. E mantenha-te nas comédias porque teu rap é shit. Gravaste um som de amor dedicado aos teus falecidos pais. Mas quem escuta, pensa que é bife. Monstros de carreira, assassinos com mestria. Ver sangue nos dá alegria. Tal e qual uma gaja que entregou idas e não via período há uns dias. Picadas nesta briga, vos espetamos instrumentos como se fossem juramentos daqueles nossos tempos. É. Juro, mil facas na barriga. Aqui tu levas knockout, boy, e ficas neste campo lesionado, tipo se dói a se mexer. E tua alma escapa do corpo, sai, apanha um chapa, esse time já deve estar na baixa, quase a descer. E eu, Tizer, posso? Ok. Eu quero uma cena. Há muitos que duvidaram do Troll aí. Troll, mata esses putos por mim. Ok. Foste à televisão e disseste que eras o batalhador mais temido nessas esquinas. Mas o que alguns não sabem é que as pessoas só te temem porque lembram que eras guadiça nos tempos da Jusina. E acho melhor fazer um teste para verem se não são parentes. Não é possível tanta burrice em famílias diferentes. E tu, nem sei como não consegues fazer magia, já que entre as pernas tens uma varinha. Eu tenho uma história para contar. Tu só nos contas histórias. Esse até tem uma história para contar, mas é a minha. Homicídio qualificado. É disso que eu vou ser acusado. Mas quando virem os indigentes baleados no chão deitado, pelo bem e limpeza da cidade, o Conselho Municipal vai me dar um obrigado. E o vosso maior erro foi vir contra nós. Vão acabar esfolados e vão os dois imitar o Patrick. Capotamos, derrapamos. Cérebro
cérebro cheio de merda, descartável. Bala com supositório na pólvora e tu vais sentar no cano. Significa que vais passar de cadabra para cataleia e de cataleia para cadáver. Tu não trabalhas, só atrapalhas, não metralhas, nem sequer traz. Tu não trabalhas, só atrapalhas, não metralhas, só nem sequer. Ok. Tu não atrapalhas, nem sequer. Tu não atrapalhas, nem sequer. Tu não atrapalhas, só atrapalhas, não metralhas, só sequer falhas. Atrapalhas. Ok, queres botar? Ok. Não me faça cometer indisciplina em frente do povo. E eu posso ressuscitar a tua mãe, fazer ela chupar meu dick até engasgar e morrer de novo. E os animais têm feito coisas que me deixam admirado. Papagaios reproduzem palavras. Macacos andam de bicicleta. Cadabra já faz rádio. E o nigga ama tanto a chick que até nas redes sociais já sumiu. No contato gravou My Love. Só esqueceu-se que por falta de transporte, todo gás já subiu. Meu pau, porque o gajo é tão grande que se eu enfiar em ti, vais imitar o... Não. No outro way, ó, só não cobrisse o meu pau, porque o gajo é tão grande que se eu enfiar em ti, vais imitar o Apache One like... Ei, oh! Deixa eles terminarem com isso. Isso aqui acabou. É o último round. Cadabra MC, Apache One, let's go! E aí, pessoal, atenção, né? Vamos ouvir, nada do, né? Vamos ouvir. Yo! Sinto falta dos tempos em que eu e Mocota fosse uma seta de cama, brincávamos juntos nas matas de Gorrogosa. Na falta de alimentos, a gente comia o resto dos soldados abatidos na guerra e matávamos a sede com água da fossa. Sinto falta das imagens das lindas paisagens que outrora alegravam o meu coração. Das crianças desnutridas, dos corpos sem vida, num estado profundo de devastação. Eu sinto falta também do presidente Samora Machel, porque naquele tempo não era crime. Ué, ué, vamos lá. Yo! A minha raiva por ti é mais forte que a do Wick, acompanhado por 6 lanternas verdes. Olha que eu sou capaz de te obrigar a dormir no beco e por falta de lençóis te cobrir com as paredes. Essa tua falta de postura envergonha a cultura. Tu nem pareces um jovem que passou pela tropa. Olha que meu ódio por ti é tanto que mesmo você pelado, eu sou capaz de te dar um tiro a queima-roupa. Deixa-me lá trabalhar com o Trovoada. Trovoada, eu me lembro de ter-te dito para não me habituares, porque para além de seres um vira-lata cansado, irafeiro, és um cachorrinho que não ladra e não morde. Mas a partir de hoje vais passar a me respeitar em todos os aspectos, porque eu tenho uma biblioteca onde armazenei todos os teus podres. Desde da Josina, tua esposa Cristina Bulandi, prestava serviços de prostíbulo a todos os professores que nas avaliações lhe davam nota negativa. Várias vezes prometeste que lhe deixarias, mas como és fraco igual ao Sef, também acreditaste que a mulher tem força. E ficaste no comodismo enquanto ela dispensava o corpo e as cadeiras na unitiva. E os teus dizeres nunca seriam vistos pela Marvel como descrição de malidade porque causam gargalhadas, no lugar de criar um súbito pânico. Saiba interpretar porque é que muitos dizem que eu sou muito bom no que faço. Entenda, eu sou estúpido e antipático. Então desista do teu sonho de ser visto como artista e fique à espera de uma possível oportunidade antes que a tua persistência te cause infarto. Mesmo que diariamente publiques no Insta, FB ou Twitter o amor que sentes pelo rap, muitos vão pensar que és seguidor de Molas Mendes, porque os moçambicanos sabem que Neymar só engravida de mulatos e white. A vossa dupla fez com que muitos questionassem o nível de escolaridade dos organizadores deste evento, pois eles deixaram bem claro que não têm noções básicas do reino animal, pois uniram um asno e um burro alegando que era a junção do útil agradável. Mas todos aqui sabem que a vossa diferença é igual. Trago uma teoria válida no Vale da Morte, fortificada com palavras paradisíacas e demoníacas. Tu és pobre nas palavras, enquanto minhas simples piadas são comparadas com paradas cardíacas. Yo, pessoal, esse não é Trovoada, é Zarojo. Esse, Zarojo. Quando tratas de fracasso, sem sombra de dúvidas, aqui em Moçambique é o teu nome que está a reinar. A tua vida não tem nenhum valor. Da última vez em que pensaste em se matar, a tua própria esposa foi a primeira a te motivar. O teu maior erro foi deixar-se levar pelas promessas do Alan e pelo brilho dos cifrões. Mas se na terra dos cegos quem tem um olho é o rei, imagina eu que tenho os dois em perfeitas condições. Tu não estás capacitado para enfrentar este soldado, Trovoada, desista.
Pois se todos cá presentes estão cientes de que tu és um zarrojo, como é que queres que eu respeite os teus pontos de vista? Não existe um planeta Terra, acredita e jamais irá haver. Até porque trovoada e visão são duas coisas distintas, elas não têm nada a ver. Que se eu for dessa batalha, para mim se tornou-se pessoal, irei revelar mais um dos teus segredos. Que o teu rabo é tal e qual um cachorro quente, por isso que tem sempre aí uma salsicha por dentro. Enfrentar-me nesta batalha, sem sombra de dúvidas, desde o teu nascimento, foi a tua maior loucura. O Duas Caras e o Alan deveriam é congratular-te com uma medalha de coragem e bravura. És o burro mais distraído do planeta Terra, confundiste o microfone com uma charrua. Tens falta de perfume e é por isso que de dia o teu corpo cheira sol e de noite o teu corpo cheira lua. Eu não me esforço para te matar, seu pateta, até porque acho que isso nem é necessário. Só batalharia contigo seriamente se no final da batalha o vencedor levasse para casa 3 milhões de um carro. Mesmo que alguém te enquadrasse num quadro relevante, tchau, vamos ouvir essa barra fedida. Yeah, esse é meu, esse. Mesmo com mulatas, esse é meu. Esse é meu. Yeah. Mesmo que alguém te enquadrasse num quadro relevante no teu seio familiar, jamais serias uma pessoa importante. Sempre foi sonho do teu pai ter filhos mulatos, por isso que até no cujão ele aplica movante. Em termos vagos e pelo cúmulo de basiquismo que transportas, não me surpreende ouvir barras genéricas. Eu e Cadabra comemoraremos por cima do teu túmulo após te silenciarmos com frases estratosféricas. Trago torturas em frente de torturas que deverão passar por diversas fases. Te causo tontura com minha bravura e te deixo soltando gases. Sempre que bebes te iludes de saber disparar e placar nas matas, mas a verdade é que tu és um formatado que precisa ser liberto com o apóstolo Honório. Pois enquanto tu juras fidelidade e proteção à pátria, eu, Cadabra e Florindo Nhusse brincamos de fazer rali e rachamos nas tuas costas, porque na África apenas atrasados academicamente e filhos de pobre são os que aceitam ir ao serviço militar obrigatório. A trovoada é caracterizada pela presença de raios e seus efeitos acústicos na atmosfera, mas essa trovoada que tanto confias é caracterizada por excesso de meninice e muita patetice, que só de ouvir a atmosfera. Se você é trovoada, então é! Faz o tchau!